Oi, tudo bem? Hoje eu queria falar sobre esse mouse aqui, o Damon Shark M3, que assim como o Damon Shark N3, que é esse aqui da esquerda, cara, pra mim, esses dois aqui estão sendo assim, no momento, os dois melhores mouses sem fio, custo-benefício que você pode comprar no AliExpress no momento. É simplesmente, né, um mouse sem fio, com um sensor 3395, custando ali R$ 200 praticamente, o que é assim, bem impressionante, para o que ele entrega assim, também com as outras características aqui que eu vou comentar ao decorrer do vídeo, mas, cara, realmente tá bem interessante esses dois mouses aqui. Ah, e vou sim responder qual que entre esses dois aqui eu achei melhor. Só que eu já adianto que, olha, a principal diferença entre os dois vai ser o formato. No M3 ele terá o formato igual dos dois lados, já que no N3 ele terá os lados diferentes, né? Tem aquela pegada mais ergonômica. Ah, e um detalhe sobre o Damon Shark M3 é que ele é um mouse grande, tá? É um dos maiores que eu já usei, junto com o Razer Defada. Esse formato é ótimo para pegada palm. Fica bem confortável para você descansar a mão aqui em cima, ainda mais pelo tamanho dele. Mesmo ele sendo assim um mouse, digamos que um pouco grande, né? Movimentando ele, eu não sinto sendo pesado, pois ele pesa 59 gramas e, cara, é o mesmo peso aqui do Logitech G Pro Super Light, praticamente. E ainda consegue ser algumas gramas mais leve do que o Damon Shark N3. E a outra pegada também que deu pra arriscar aqui foi a claw, que pessoalmente, pra mim, ficou sendo algo bem versátil entre a pegada palm e a claw, sendo que a minha mão mede 17 centímetros, é um tamanho de mão mediana. E teria a pegada finger também, que não é das minhas preferidas e, bom, eu acho que eu indico mais se você tiver mão maior, tá? Ah, e qual que é o melhor formato entre esses dois? Cara, isso aqui é algo muito pessoal e no final do vídeo eu vou falar qual que eu gostei mais, tá? Mas é muito, mas muito questão de gosto, tá? De cada um. Nas duas versões vai usar o mesmo switches, que são os Scale 8.0. E a sensação do clique é parecida, mas não tem como ser assim 100% igual. Eu não consigo ver, sinceramente, um sendo melhor do que o outro. E o feeling do clique é algo leve,
mas não tão leve. Tem um retorno tátil que me agrada. Isso é uma característica boa do Switch Scale 8.0, que são meus segundos switches preferidos, ficando atrás somente lá dos Uanos Blue Shell Pink Dots, presente, por exemplo, aqui no Lanos Atlantis. E no mais, eu diria que, cara, a implementação do Scale 8.0 aqui no Damon Shark M3 tá boa, não achei ruim não. E um pequeno detalhe a se comentar também é que os botões têm essa curvinha aqui, ó, que você sente bem quando você tá com os dedos aqui em cima. Interessante. A sensação do scroll é a mesma coisa, eu só sinto aqui sendo um pouquinho maior, possui as marcações definidas e táteis a cada rolagem, e é um scroll bom. Sobre os laterais, dá pra ver que o formato dos botões é um pouco menor aqui no M3. O feeling touch é um pouquinho parecido, mas você vê uma diferença aqui. Eu sinto que o N3 está algo mais firme. E o fato de ser um botão maior me agradou um pouco mais. Porém, eu acredito que da versão do N3 aqui vai servir bem ali em uso. E, cara, acredito que não vai causar problemas. O nível de qualidade do acabamento será exatamente o mesmo nessas duas versões. E para um mouse nesse valor, na minha opinião, o acabamento e a construção em ambos é boa. Possui uma suavidade até que bacana ao toque. Acho inclusive melhor. Melhor em relação do M800. Os botões são bem alinhados. Dá para ver que tudo é muito bem encaixado. Sem rebarbas. E nenhum detalhe especial aqui na base. Quando eu aperto ele com força, os laterais são acionados e, olha, dá pra sentir uma certa flexibilidade aqui na carcaça, nessa região aqui, ó. Pra isso acontecer, tem que fazer uma força considerável aqui. E bem, né, acho que um uso normal, dificilmente isso vai acontecer, porque ninguém aperta o mouse com força, assim, em movimentos, né? Tem que fazer força aqui pra isso acontecer. E talvez isso aconteça por causa do tamanho dele, também por causa da leveza que eles quiseram alcançar aqui. E dessa vez tem um detalhezinho aqui da Damon Shark. Até que ficou legal. Esse é o seu cabo, é aquele cabo estilo paracord. Vai ser um cabo leve, o que vai ajudar a você não sentir tanto ele nos movimentos. Só que ele não possui aquela flexibilidade tão boa assim, igual eu já vi em outros cabos de mouses mais caros. Felizmente tem, né, essa leveza aí que já ajuda assim a você não sentir tanto nos movimentos ali. Então quando você precisar recarregar e usar o mouse ao mesmo tempo, vai quebrar o galho. Esse é o seu receptor, acompanha também um extensor para você encaixar o receptor, depois encaixar ali no cabo e dessa forma poder usar bem próximo do mouse e usando bem próximo assim, via 2.4 GHz, digamos que o delay vai ser imperceptível. É a mesma coisa de usar um mouse com fio. Dessa vez, o formato dos pezinhos está bem diferente, a cor também está diferente, aqui está usando 100% PTFE branco, a sensação de deslizar está boa, tem um glide agradável e ele tem um deslize um pouco mais rápido em relação ao Damon Shark N3. E eu acabei gostando um pouquinho mais das características aqui dos fits presentes na versão do M3, sendo que eu não vejo uma grande diferença assim, porém, né, se eu fosse ter que dizer qual que me agradou mais foi esses pezinhos aqui. Mas novamente, não vi tanta diferença assim em termos de qualidade e feeling ali do deslize. Esse é o software, indicação de nível de bateria, tem como remapear todos os botões, seleciona DPI até 26.000, polling rate também, que eu deixo em 1.000, e algumas outras funções que eu não configurei e deixei do jeito que veio, pois de momento pelo menos não vi necessidade de mudar nada. A bateria teve uma melhoria em relação ao Damon Shark N3, que antes tinha 300 mAh, o que dava ali cerca de 40 horas de autonomia, e agora, no Damon Shark M3, possui 500 mAh. Isso deve dar ali mais ou menos umas 10 horas de bateria a mais, e dependendo do seu uso, pode ficar sem precisar recarregar por uns 3 a 5 dias, mas isso depende muito do seu uso no dia a dia. E bom, pessoal, chegando a uma conclusão aqui, olha, o desempenho do mouse é ótimo, o sensor 3395, que é considerado até o momento o melhor sensor em mouse sem fio, respondeu muito bem aqui. Não notei delay algum na minha jogatina e digo que tive sim uma experiência bem agradável usando aqui esse mouse. E para mim, o Damon Shark M3
me agradou mais em relação ao Damon Shark N3, pois simplesmente o formato eu gostei mais. E vai por mim, o formato de mouse é um dos principais fatores decisivos na hora de você escolher o mouse para você. É algo bem importante a se levar em consideração. E novamente, para mim, esse formato eu achei mais confortável para minha pegada. Então, para fazer os movimentos ali e para poder encaixar os tiros, eu me senti mais confortável em fazer isso. A pegada palm às vezes é uma pegada que eu uso bastante, ainda mais para descansar a mão em cima do mouse. E eu acho que acaba sendo uma ótima opção, ainda mais para quem gosta da palm. E bom, a claw, não sei se vai ser todo mundo que vai gostar, porém eu também até que gostei de usar aqui, tá? Já nos outros quesitos assim em relação ao N3, eu não vejo eles diferenciando muito, né? Basicamente ele no mesmo nível de qualidade e creio que ambos vão desempenhar muito bem. E o fator decisivo fica realmente sendo mais ali na escolha do formato entre esses dois. E para mim, né, acho que ficou bem claro isso, cara, o Damon Shark M3 atualmente o melhor mouse custo-benefício do AliExpress por tudo que ele entrega, né, como sensor topo de linha, peso leve, fits extras na caixa, extensor para usar receptor próximo, switch scale 8.0, dentre outros pontos que eu comentei ao decorrer do vídeo, e fica sendo aqui uma excelente opção a ser recomendada. E vamos ver como que as outras empresas vão reagir, pois, bom, a Deluxe já tá fazendo o M800 com o sensor 3395 e trazendo mais algumas outras melhorias ali, que em breve vou trazer vídeo também sobre esse mouse. Vou ficando por aqui e até o próximo. Três mortos. Quatro mortos. E4. Peguei 3.